bem com vocês? Aqui é a Bia, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, e como vocês viram aí, eu já lavei a louça. Já tá tudo lavadinho pra adiantar, pra dar tempo de eu limpar a geladeira com mais tranquilidade. A minha geladeira, ela não tá tão suja, mas eu vou dar uma limpadinha pra ela ficar limpinha, pra não... por conta dos alimentos que estão lá dentro também, né, que tem que ficar sempre limpinho. Então é isso, então agora bora limpar essa geladeira.
Já tirei as coisas do freezer, as coisas da geladeira também estão aqui. Aí eu não vou nem desligar a geladeira, tem algumas coisas aqui também, porque eu não vou desligar porque meu freezer é pequenininho. Então vai ser rapidinho de limpar, então não vou nem desligar. Eu vou limpar aqui rapidinho e já vou voltar as coisas pra geladeira. Geladeira limpinha. Agora eu vou voltar as prateleiras, estava aqui secando, lá também. Agora eu vou voltar. Esse daqui eu não tirei, eu só passei um paninho mesmo, porque eu não consegui tirar esse daqui. Eu nem sei se sai. Olha eu quebrando o negócio, vai que não sai e eu tô aqui forçando. Aí deixei aí, só passei um paninho mesmo. Freezer também limpinho. Limpei rapidinho, que agora eu vou voltar as coisas pro freezer. Gente, o ruim de limpar a geladeira em apartamento é que é muito pequeno e cai tudo água no chão. A gente fica colocar um tapete ali pra água não cair no chão. Pra secar, na verdade, né? A água que caiu. Já acabei de limpar a geladeira, eu sentei aqui no sofá pra brincar um pouquinho com o Scott, apesar dele já ter fugido de mim. Scott, vem aqui. Scott. Olha aqui, vem aqui. Foi embora, não quer nem saber mais de mim. Sentei aqui pra brincar com ele e foi embora. Agora, como sobrou um tempinho, são 11 horas agora. Eu vou limpar o fogão e fazer um almoço. Quem voltou? Olha aqui. Olha aqui. Por que você tá bravo? Hein? Por que você tá nervoso? Olha aqui. Olha aqui pra mim. Olha aqui. Por que você tá nervoso? Hein? Fala pra mim por que você tá nervoso. Tá doido pra descer do sofá. Ó, ele gosta que vai pegar o brinquedo dele. Traz aqui.
Dá aqui pra mim jogar pra você. Daí, dá pra mim. Dá. Ó, aqui, ó. Esse vai ser o almocinho de hoje. Tô terminando de fazer o brócolis aqui, uma carninha. E ali é arroz. E é isso. Agora eu vou fazer um suquinho e uma saladinha também. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Eu vou tomar um banho correndo agora, porque eu já estou atrasada. Eu vou tomar um banho, a comida tá ali acabando de fazer. E é isso, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu joinha, de compartilhar o vídeo com mais pessoas para me ajudar. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.